Para você que não me conhece, eu sou Hugo Oliveira, sócio proprietário da empresa HS Musical. Somos uma fábrica de instrumentos musicais na linha de sopro. Fabricamos instrumentos de bocal e eu gostaria de agradecer você, lojista, e também o nosso fornecedor, que esteve junto conosco nesse ano de 2020. E deixar um grande abraço para os nossos colaboradores. Hoje somos em 64 pessoas aqui na nossa empresa e esse ano foi um ano de muito esforço e de muita vontade. Que Deus te abençoe e um próspero ano 2021.